não tira dela. Já deu uma manhã correndo. Não tira as dela. Desde de manhã? Assina pro cantão, para a Mandaque. Pode sentar lá, você pode ver aí. Bom dia, seu nome é Jair. Pode sentar aqui, por favor, do frente para lá. Obrigado, Laura. Bom dia, pode vir. Me dá o CPF de identidade da senhora. Você pode virar para cá, porque eu vejo que eu estou pronta. Essa senhazinha. Tudo aqui. Ó, aqui no botão. Zero, não, não. Sim. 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 Tá bom? Sara daqui a 21 dias. Dia 8.